Hoje o nosso assunto está relacionado com mulheres que vivem nas zonas rurais. Tem algumas questões que normalmente estão a surgir para juristas e advogados intimamente relacionada a pessoas e famílias que estão a viver nas zonas rurais e que é muito fácil identificar. Portanto, quem que está a viver nas zonas rurais normalmente seu ofício, seu trabalho é relacionado com agricultura, é relacionado com o pecuário, criação de animal. E é natural que terrenos, para quem está vivendo em zonas rurais, é de extremo importância. Portanto, quem aqui tem um terreno já tem condições de, na época de chuva, ou se tem algum sistema de regadio, dedica constantemente à agricultura, não é? E à criação de animais também. Na Cabo Verde, principalmente, nessa época de ano ali, tem tido disputas e tido problemas, às vezes, com pessoas que é vizinhos de outros, seja por causa de marcos, seja por causa de propriedade daquele terreno. Às vezes, surgem pessoas que já têm tido anos que bem e também exigem propriedade daquele terreno que, com o passar de anos, pessoas, apesar de ter recebido que esse terreno lá de algum parente ou alguma pessoa que imigra, nunca se preocupa com o registro daquele terreno na nacional. Que ali é uma questão que me creio de facto aborda ali, chama pessoas a atenção, pela importância de nós não fazer de facto o registro. O que é que tem acontecido, e é histórico na Cabo Verde, é que pessoas normalmente estão a receber terrenos de algum parente, de algum amigo, às vezes, que te viaja e te dá naquele terreno, nunca te preocupa com produzir documento que de facto te garantir que nós, que te mora naquelas zonas rurais, que portanto não te dedica a nossa vida à agricultura, nunca tem propriedade daquele terreno. E não está correndo risco, de facto, de bem muitas pessoas que seus antepassados eventualmente ter registado em seus nomes, de bem de não tomar aquele terreno. Mas se por acaso aquele terreno ali, alguém dá no ele, mas quer fazer um contrato conosco, não tem forma de registá-lo. E aquele que não quer explica a pessoas como é que é possível fazer, mesmo que nós nunca tenhamos um contrato. E que Código Civil cabo-verdiano, a partir do artigo 1290, te prevê uma forma de ser feito o registro, mesmo que nós nunca tenhamos um contrato. Ou seja, aquela pessoa deixar no coelho, já não tem anos, te dedica aquele terreno, te cuida dele, já não planta árvores de fruta na ele, já não te cria os animais na ele, não te exercer posse na ele, cima que nós de facto é dono. Então, não poder usar aquele período que nós o temos de posse, através de um instituto que chama usucapião, não vai pedir na conservatória que aquele terreno seja registrado no nosso nome, né? Ele é um processo mais simples, através da conservatória. O conservador está explicado, não te leva testemunhas, desde que de facto não prova que nós não temos aquele terreno, que não está exercendo posse sobre aquele terreno, cima que nós não fosse dono, aquele terreno está a ser registrado no nosso nome. Também via tribunal que ali é possível, é um processo de justificação judicial, também não está a levar testemunhas, não está a prova para juiz que, de facto, aquele terreno lá não te dedica a ele durante vários anos, portanto, período máximo exigido por lei é de 20 anos, mas tem período menos que isso, desde que não tem um registro de nosso posse feito, desde que não tem um título de transmissão, portanto, que te prova que de facto aquela pessoa que dá no ele, escrever num papel, mente interesse a dar no ele, ou vender no ele, no caso, mas mesmo que nunca tenha esses documentos lá, é possível não fazer registro. E tio mulheres que estão vivendo nas zonas rurais, às vezes, tem aquele problema ali, ele está surgindo nos escritórios da advocacia, tem tio problemas e que ali, que está de facto nos tribunais, então não tem que ter um cuidado, porque é extremamente importante que, se não tem um terreno, que não deixar na época de chuvas e nessa época de problemas de que tipo está surgindo, porque interesse para terreno está desperta na pessoas a hora que não tem sinal de bom ano agrícola,
Portanto, que ele atenção que nunca chamava para pessoas para cadixa sem registro, sem terreno, porque está servindo depois para uma série de outras coisas, até para a nossa segurança familiar também e para não garantir o futuro de nossos filhos, e nesse caso especificamente, futuro de filhos de que as mulheres e que não crê para tomar a sua atenção em relação a essas questões ali que têm a ver com o terreno.